bem com vocês? Sejam todos bem-vindos ao canal. Se você é novo por aqui, já se inscreve, ativa o primeiro sininho, que é para não perder nenhum conteúdo novo que eu trouxer aqui. Me segue no Instagram, eu vou deixar o link aqui no box de informações. E no vídeo de hoje, eu vou trazer uma marca nova aqui no canal. É uma parceria nova, porém lá no Instagram eu já fiz algumas publicações dessa marca. E essa semana chegaram os meus perfumes e eu tô encantada com a qualidade. É da Gades Parfum. Eu vou deixar o Instagram deles aqui na tela o tempo todo. Gente, eles têm quase 900 opções de fragrâncias. Eles têm fragrâncias importadas, nacionais e tem as descontinuadas, que são aquelas fragrâncias que já saíram de linha. Tanto importadas quanto nacionais. Esse aqui, ele é com a volumetria de 35ml. E esse aqui, ele é inspirado no Bulgari Goldea. Um perfume delicioso, maravilhoso esse perfume. E eles têm uma concentração de essência de 35%. O que classifica ele como Eau de Parfum. E eles têm também a volumetria de 15ml. Esse aqui, ele é inspirado no Delina. Esse é o número 840. Esse aqui é o número 441. E essa volumetria aqui de 15ml é ótimo para você levar na bolsa. Super prático. Apesar que não vai precisar levar na bolsa. Porque você não vai precisar reaplicar. Ele é tão concentrado. Tem a fixação tão boa que não precisa reaplicar. Hoje mesmo que eu tô gravando esse vídeo, eu usei ele pra ir trabalhar. Eu usei esse aqui pra ir trabalhar. Eu passei esse perfume por volta de 6h30 da manhã. Eu cheguei em casa às 17 horas e eu ainda conseguia sentir essa fragrância. Gente, esse perfume, ele projeta tanto, mas tanto, vocês não têm noção. Projeta mais de 2 horas. Esse aqui projetou mais de 2 horas. Tem uma qualidade tão incrível, tão boa. Eu tô assim, ó, encantada, tô apaixonada por essa marca. Tem esse aqui que é inspirado no Angel Inocente. Ele é o número 530. Tem o Lily Essence, que é um perfume que eu amo. Esse aqui é inspirado no Lily Essence do Boticário, também de 15ml. Esse é o número 302. Quando vocês forem lá no perfil da Gades, vai ter um link e lá vocês vão entrar direto no site. Vocês vão conseguir acessar toda a lista dos perfumes. Se por acaso vocês não conseguirem, chamem a Thalita no direct, que ela atende vocês super bem. E cada perfume tem essa numeração, né? Esse aqui, do Lily Essence, do Boticário, é o número 302. É a inspiração do Lily Essence. Tem também, gente... Eu tinha ido no Boticário pra sentir esse perfume e acabei não comprando, porque eu achei caro. Aí eu pedi pra Thalita, ela me enviou. É o Liz. Que delícia de perfume. Eu usei ele ontem e foi outro perfume que fixou o dia todo. Ele é simplesmente perfeito, perfeito. Eu quero fazer a resenha desse perfume aqui. E quero falar pra vocês com qual eu acho ele parecido. Eu acho ele muito parecido com o perfume já descontinuado do Boticário. Mas eu vou falar em vídeo pra vocês. Outro perfume que eu amo, que meu marido usava. E infelizmente o Boticário tirou de linha, né? O Boticário tem dessas, gente. É o Barolo. Esse aqui também é de 15ml. Esse perfume é maravilhoso. Ele é um amadeirado muito sofisticado. Nossa, meu marido ficou encantado porque ele gostava muito desse perfume. Ele ficou muito triste depois que ele foi descontinuado, né? Mas, gente, a Gades tem vários perfumes descontinuados lá pra vocês matarem a saudade. Outro perfume que eu amo, que eu usei muito, mas muito mesmo, é o meu amado Vanilla Lace, da Victoria's Secret.
O número dele, gente, da inspiração dele é o 506. Gente, a fragrância é idêntica. Idêntica. Nossa, que delícia. Maravilhoso. Só que além da fragrância ser idêntica, esse aqui fixa muito mais. Outro perfume que eu usei muito, inclusive eu usei esse perfume assim que ele foi lançado no Boticário. Ainda era na lata, gente, aquela lata arredondada. Assim que ele foi lançado, eu ganhei de presente de uma amiga. E ele foi minha assinatura durante muito tempo. É o Egeu Douce. Chegar mais perto aqui pra vocês verem. Egeu Douce. Esse aqui também é de 35 ml. E essa versão aqui é a primeira que o Boticário lançou. Não é aquela versão que veio mais aguada. Essa é a primeira, fixa bastante também. O cheiro é idêntico. E tem cupons de desconto. É só vocês irem lá no site e digitar Adorável 20, que vocês ganham 20% de desconto. Eu vou deixar aqui na tela, vou deixar também aqui na descrição do vídeo. E o último perfume que eu vou mostrar para vocês é o Essencial Masculino. Esse perfume aqui é tão bom. Nossa, ele é maravilhoso. Meu marido também amou. E a Gades não faz só perfumes. Eles me enviaram também esse sabonete íntimo. Gente, olha que fofura esse frasquinho. Esse aqui, ele é inspirado no Vanilla Lace. Que delícia de sabonete. Nossa, ele é muito bom. Olha só que lindo. Aí tem sabonete íntimo. Tem também os 5 minutos milagrosos, que é para hidratar seu cabelo e deixar ele maravilhoso. Eu ainda não usei, gente. Inclusive, tô precisando, porque meu cabelo tá bem ressecado. Eu vou usar e falo para vocês lá no Instagram o que eu achei. Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Sigam a Gades para ficar por dentro de todas as novidades que eles têm por lá. Vocês vão amar os produtos. Me segue no Instagram também e não se esqueça de se inscrever aqui no canal para ficar por dentro de todo o conteúdo que eu trouxer por aqui. Um grande beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!